Já viu a hora, Rosário? E não trouxe nada para eu jantar? O que a Monserrat vai pensar se amanhã eu acordar mais fraca e mais anêmica? Eu não quero dar mais preocupação. E, na verdade, eu não estou me sentindo nada bem. Eu sinto que a minha pressão está muito baixa. Daqui a pouco vão trazer seu jantar. O meu filho disse que vai contratar uma pessoa para cuidar de você. Mais saudável para as duas é que você e eu tenhamos o menor contato possível. Como você deve estar rezando para Deus me levar deste mundo o mais rápido possível, não é? Mas tenha paciência, Rosário. Em menos de um ano, de acordo com os médicos, eu vou te dar a chance de poder cuspir na minha tumba. Estou rezando. Sim? Sim. Estou rezando para você se perdoar e encontrar a paz antes de ir. Peço a Deus para você não sentir dor e que sofra o menos possível, Graciela. Acredite, eu faria exatamente o mesmo se você estivesse no meu lugar. Onde está a minha filha? Eu quero falar com ela. A Monserrat teve que sair por um momento. Mas o que houve? Eu não sei se faço bem em dizer. De qualquer forma, você vai saber. O Pedro Medina entrou na casa da Carlota. Esteve prestes a matá-la. Mas, felizmente, a Carlota está bem. E logo, logo, vamos saber o que foi que aconteceu. Vou pedir para trazer o seu jantar. Com licença. Que pena que aquela balofa não morreu. No, no, vayas presumiendo, no.